Eu sou Lisa Vitória, eu tenho 6 anos, eu faço parte do clube do livro infantil e agora eu vou contar essa história para você. Jesus, nosso mestre. Jesus viveu há mais de 2.000 anos na Terra e deixou uma importante mensagem de amor, carinho e perdão. Esse livrinho é do Clube do Livro, ele é muito legal.